Jefferson Nem como titular. Claro que lembrando que alguns jogadores deixaram o Náutico, né? Por isso também os prata da casa estão aparecendo. Vai lá o William Bárbio. Faz o lance, manda pro meio. Jefferson segurou. Reclamou ali com a defesa e sai jogando o goleiro Jefferson. Sabia que parte da sua assinatura Premier é destinada ao seu clube do coração? Baixe o Premier Play e vote no seu time. Nirley. Manda a bola lá para o Thiago Alves. Dele para o David. Mais à frente, Cal Rodrigues. Tentou um passe ali enjoado de calcanhar. Não deu certo. Fica a bola com o Santa Cruz. Jaime. Pregou ali para o Bruno Silva. Vem Wellington César. É, o Jackson teve estilo ali, né? Não sei se o torcedor do Santa gostou muito, não, do risco que ele correu, mas funcionou bem o que tentou ali o Jackson. Evitou a saída do Thiago Costa, tentou uma bola na frente ali pro Everton Santos. O Náutico tenta sair. Tem falta marcada a favor do Náutico. Vai lá o Rodrigo Souza. Deixa a bola para o Darlan. Jogadores do Santa posicionados ali atrás. Nirley. 15 minutos, 0 a 0. Gino. O uruguaio manda a bola aqui atrás. Bate para frente, Jaime. Darlan. Passe errado do Darlan. Tem falta em cima do William Bárbio. Falta do Rodrigo Souza. Tá sentindo ali o William Bárbio. Olha aí o lance mais uma vez. A chegada do Rodrigo Souza. É, ele sentiu mesmo a pancada ali embaixo. O Rodrigo até empurra ali o Bárbio na altura do pescoço ali, mas depois há o choque, né, por baixo. E por isso o Bárbio tá sentindo muita dor ali, o William Bárbio. Rodrigo. Oi, Natália. Falando sobre os jogadores que deixaram o Náutico, foram os zagueiros Everton Páscoa, Anselmo, os meias Dudu e Marco Antônio, muitos. Anselmo, aliás, continua por aqui, os meias Dudu e Marco Antônio, e o lateral Giovani. Com a reformulação do elenco, apenas Thiago Cardoso, Thiago Alves e Anselmo passam a casa dos 30 anos de idade, então um time realmente muito jovem. É, um time bastante jovem e que, no momento, não se fala em contratação, né, Cabral? Primeiro é resolver os problemas de casa, né? Hoje até chegou a ser... Alguns jogadores estão chegando aí, mas jogadores ainda... Sem grande repercussão, exatamente. Sim, o próprio Amaral, né, volante, que foi campeão pelo Novo Hamburgo, um jogador que já tem 27 anos, mas que também a carreira dele foi consolidada nas equipes, digamos, menores do sul do país. É, foi um dos jogadores que foi contratado pelo Náutico, né? Oficialmente em breve, mas realmente a prioridade me parece ser colocar em dia os atrasos salariais com o elenco, com o elenco do Náutico, que me parece bem razoável, né? É, se você faz um, dá uma enxugada, né, no elenco, no grupo, e não cuida de pagar quem está devendo, né, realmente fica meio que sem sentido, né? Tem uma falta ali em cima do Gino, falta do Cal Rodrigues. Uma das dificuldades do Santa hoje está sendo o distanciamento, em que a linha de ataque está jogando para o meio campo. Você percebe que o Santa Cruz está jogando com uma linha de quatro lá na frente. O André Luiz e o Pereira ficam ali mais centralizados, né, com a obrigação de criar e a obrigação de chegar para finalizar. O Everton Santos aberto pelo lado esquerdo, o Barbie pelo lado direito. E quem está fazendo essa transição são os dois volantes, o Wellington César e o Gino. E eles dois sozinhos não são capacitados para abastecer esse ataque do Santos. Então esse distanciamento precisa acabar, né, e haver uma compactação maior. O time precisa avançar um pouco mais para se aproximar dessa linha de ataque da equipe do Santa. É, o André Luiz ficou ali, ó. O juizão não parou o jogo porque o Pereira levou vantagem, mas o André Luiz está se recuperando ali.
Levou uma pancada no rosto ali, ó. O Rodrigo Souza escorregou e a mão do Rodrigo foi no rosto ali do André Luiz. Olha aí por esse ângulo, ó, como ele escorrega. Cai ali girando o corpo e tentou se apoiar no André Luiz, né? Terminou batendo no rosto do jogador do Santa Cruz. Zero Santa, zero Náutico. É a decisão do terceiro lugar do Campeonato Pernambucano. No momento está dando Santa Cruz, que joga pelo empate. Vem lançamento do Eric, bota o Jefferson Nem para correr. Encostou ali o Nininho, ganhou a bola dele. Faz o recuo até o Jackson. O Jackson gosta de emoção, hein? Mas acertou de novo. Não é todo mundo que tem essa tranquilidade não, viu, amigo? Olha aí, ó. Ele não deixa nada tranquilo na torcida do Santa fazendo isso, né? É, mas ele pensou bem, ele agiu bem. Ele percebeu ali que com o carrinho do jogador do Náutico, se ele chuta, a bola poderia pegar nele e entrar, né? Verdade. O Alisson deu um carrinho ali, se ele chutasse a bola em cima do Alisson, de repente a bola poderia fazer um movimento e entrar no gol dele. Então ele acabou pensando rápido e teve sangue frio para executar. Só no Premier, você tem todos os jogos do Brasileirão. Próximo sábado, você vai conferir Figueirense Náutico às 4h30 da tarde. Assine já o Premier. Bárbio. Olha a jogada do Bárbio. Passou bem pela marcação. Fez a enfiada de bola, Everton Santos. Jefferson. Saiu bem do gol o goleiro Jefferson. Grande jogada do Bárbio. Bela enfiada de bola, Everton Santos tocou na saída do Jefferson. Defendeu o goleiro do Náutico. Manda a bola para escanteio. Se agigantou o Jefferson na frente do Everton Santos. Vai para a cobrança Pereira. Bola na área. O desvio ali do André Luiz. A bola sai em tiro de meta. Que chance que teve o Everton Santos, Cabral Neto. Tá aí a jogada do William Bárbio. É aquela confiança que a gente falava, né? Esse... E o chute do Everton Santos. Esse é um jogador que está começando a amadurecer uma recuperação no Santa. O Santa trouxe muitos jogadores no começo do ano que já viveram alguma boa fase na carreira, mas que vinham no momento de baixa. O William Bárbio foi um desses atletas. E ele começou muito mal a temporada, se desgastando inclusive com a torcida do Santa. Mas nos últimos jogos ele tem entrado e tem entrado mostrando o serviço. Indo bem, isso é bom para o Santa. Olha lá, tá saindo cartão amarelo ali para o Nirley. Pela entrada ali em cima do Nininho, né? Nessa disputa de bola aí, ó. Entrou forte o Nirley, hein? Olha só. Os dois foram no carrinho, mas dá pra perceber que o Nininho chega muito antes, né? Aliás, o Nininho escorregou, na verdade. O Nininho escorrega. E ainda chegou bem antes na jogada. Enquanto que o Nirley ainda levantou um pouco o pé na hora do carrinho. Então, cartão amarelo muito bem aplicado pelo Luiz Sobral. E o Nininho tá sendo atendido ali. Tá caído ainda em campo, Nininho, o lateral direito do Santa Cruz. Só o Premier tem todos os jogos do Brasileirão. No próximo sábado tem Santa Cruz e Guarani às 4h30 da tarde. Assine já o Premier. Estaremos acompanhando mais uma partida pela Série B do Campeonato Brasileiro. Se liga aí que tem Santa Cruz e Guarani no próximo sábado. Nininho em atendimento ali, ó. Já tem uma bolsa de gelo na perna dele. Está sendo atendido o Nininho. Mostrando ali o local da contusão. E o jogo segue parado aqui no estádio do Arruda. 0-0 que classifica o Santa. O Santa, na verdade, deixa o Santa com o terceiro lugar, né? Assegura o Santa o terceiro lugar e classifica o Santa para o mata-mata da Copa do Nordeste. Digamos assim, um pré-nordestão, né? Que vai levar aí quatro equipes para a fase de grupos. Cabral Neto. Ainda não houve um grande domínio, nem de um lado, nem do outro, na partida.
Mas o que a gente consegue enxergar é que o Náutico estava levemente superior até minutos atrás e agora a balança se inverteu. Santa Cruz começou a ter um pouco mais a bola, começou a chegar um pouco melhor. Inclusive teve a melhor chance do jogo agora há pouco naquela bela jogada do William Barbio, que o Everton Santos ficou cara a cara com o Jefferson. Mas um jogo que acaba se tornando equilibrado por conta disso, né? Houve um momento que o Náutico era levemente superior e agora um momento em que o Santa Cruz tem um pouco mais a bola. Apesar do Náutico estar trocando passe nesse momento. Nirley. Chega a bola ali no Jefferson Nem. Não saiu a bola ali não, o Manuel evitou a saída, mas o Santa recuperou. Vai lá o William Barbio, avança Barbio, entrega a bola para o André Luiz, pode pintar a jogada ali com o André, ele manda para a área, passou ali do Barbio, ficou com o Thiago Costa, passe para o